in the morning, trying to make a living for you. Oh, my job, yeah, I think about you again. And the funny style things that you do. Baby, you ain't fooling me, so you gotta be fooling you. We don't talk, we don't even speak. Então, eu sou o Capitão Moita, aqui de Curitiba, natural de Joinville, Santa Catarina. Nós já moro aqui há 30 e tantos anos. E a paixão pelo motociclismo é coisa desde criança, quando na década de 70, 69 para 70, havia na televisão um seriado conhecido como Vigilante Rodoviário. Esse foi o que realmente colocou na minha veia, no meu sangue, o espírito do motociclismo. Na época ele pilotava uma Harley 52, que mais tarde eu tive a oportunidade de ter uma, 51, e também conhecê-lo, né, pessoalmente. Então nessa ocasião, quando você via uma Harley, era algo fora de série. Até porque as pessoas mortais, né, os mortais não tinham acesso a Harley Davidson. Elas eram equipamentos das Forças Armadas. Então era ali onde você podia ver alguma coisa. Depois de algum tempo, essas forças começaram a sucatear essas máquinas, né? E aí então elas saíam de leilões e algumas coisas assim. Era através desse tempo que nós começamos a ingressar no mundo da Harley, em que você comprava um guidão de uma Harley e já se sentia proprietário de uma. Aí, depois, entrava aquele poder da materialização, da busca, né? Como eu citei também, não havia internet. Nós éramos a internet. Grupo de amigos. Então, foram aí, é daí que nasceram os primeiros grupos. Por uma questão de sobrevivência, como de todo grupo na espécie, seja humana ou animal, a formação de grupos, né? Então esses grupos se uniam no sentido de permutar. As peças não tinham propriamente valor quantitativo. Era assim, eu tenho uma pedaleira e você tem um guidão, quer trocar? Então era aí que havia essa nossa simbiose, né? Para a gente poder fazer esse esquema de montar uma Harley. Muitas vezes levava aí 4, 5 anos ou mais para você poder colocar uma de pé, né? Porque o que vinha era muito sucata mesmo. Então alguém dizia, puxa, o cara tem uma Harley para vender. Você ia lá, ó, tá aqui nessa caixa. E você olhava, não questionava, simplesmente quanto você quer. E aí a gente, né, arrematava e ia atrás de montar as motos. Não era uma época em que você dizia assim, vou para o Chile, né? Porque nós tínhamos máquinas antigas. Então, qualquer viagem era uma viagem. Era uma viagem a mais, né? Era uma odisseia. Como citou ali o nosso amigo, você ia para Paranaguá, levava 3, 4 horas, às vezes testando a máquina naquele percurso. Saía da oficina e você ia testar onde? Test drive de estrada, né? Vamos fazer, vamos viajar. E às vezes aí as coisas aconteciam. É interessante porque era numa época em que, apesar de muito rudimentar, que eram os acessórios e tudo mais que nós usávamos, não dava para dizer que você ficasse na rua, né? Porque era previsível. Uma Harley da época, você andava com um elo de corrente pendurado na cinta. Se partisse a corrente, você trocava, né? Não posso dizer a mesma coisa de hoje, né? As máquinas têm a previsão de
100, 200 mil quilômetros aí, eventualmente, talvez sempre um belt, mas é uma coisa que, se partir, terminou ali a sua viagem, não é verdade? A minha primeira, na ocasião lá, em meados de 80 e alguma coisa, foi uma Harley 47. Uma Harley 47, era uma máquina de 750 cilindradas, câmbio na mão, embreagem no pé, avanço de platinado manual, né? Você tinha que comandar essa sintonia para adiantar ou atrasar o motor. Acelerador, cabo rígido, ele não tinha retorno. Você acelerava, se tirasse a mão do comando, ela tocava em piloto automático, né? De uma maneira que hoje até não é tão interessante, porque ali você largava no ponto que você quisesse. Essa foi a minha primeira máquina. Claro que eu estou falando de Harley Davidson. Antes disso, eu costumo sempre dizer, deixar claro, antes de ter uma Harley, o espírito é motociclismo. Sempre tive outras motos. Tive CB360, tive CG125, uma 500 Ford. Rodei muito com essas máquinas. Lá por volta de 90, surgiu uma rara oportunidade de fazer, como hoje nós podemos dizer, um upgrade. Então surgiu uma Panhard 51 inteira, rodando e tudo mais, né? E dois amigos, que vocês inclusive vão conhecer aí, o Ricardo, Cabeça de Ferro, o Paixão, eles que acharam a máquina na ocasião. E nessa oportunidade bateram no meu portão, porque a minha máquina 51, ela tinha uma curiosidade, né? Primeiro, três marchas, que era previsível até uma ré para ela, era uma máquina muito de torque, dava para rebocar um automóvel, mas velocidade curta, três marchas e tal, então a limitação de viagens e tudo mais. Então os amigos, né, já dessa época, que já estavam formados, né, já tinha uma turma formada praticamente, me viram como o candidato para aquela máquina. Bateram lá no meu portão, moita, achei uma 51 e tal. E o Paixão já tinha uma Chopper na época, uma das clássico aqui do Brasil, né? Foi intitulado como a máquina mais comprida do Brasil na ocasião, de eixo a eixo, totalmente artesanal, feito em Londrina e tudo mais. Ele falou, olha, essa máquina eu acho é para você. E eu fui lá na ocasião, eu já tinha um comprador para mim, a 47, há pelo menos 10 anos. Aquele camarada que volta e meia chegava e me dizia assim, Moita, quer vender a tua 47? Eu dizia, olha, não quero, mas se um dia você quiser, você faz um trato, um pacto comigo. O dia que você pensar em vender, você me avisa? Eu, claro que sim, por que não, né? E aí, naquela ocasião, naquele upgrade, eu lembrei do pacto, simplesmente liguei para a pessoa e disse, olha, surgiu uma oportunidade e tudo mais, vejam vocês, talvez, o quê? Falta de tino comercial ou falta de interesse em quantificar um valor? Eu tive apenas a ideia de quanto é a 51. Na ocasião era cotado em dólar, né? Ah, é tanto. Eu repassei a quantia para o meu amigo, né? 105 dólares a mais para colocar gasolina ou coisa assim. Simplesmente foi uma permuta. Não era a intenção assim, ah, vou ganhar dinheiro em cima dessa máquina, né? O interesse era tanto em trocar para uma Panhard, vamos dizer assim, uma máquina de melhor alcance, muito conhecida e tal. Eu fiz essa permuta. Liguei, ele pegou de manhã, à tarde eu tive a oportunidade de ir na garagem do cidadão e pegar uma Panhard, né? Totalmente pintada de preto, porque ele se inspirou nas Night Train da época, né? Os caras que pintavam as máquinas de preto e faziam grupos de moto para que a polícia não identificasse, então elas eram todas parecidas, né? E ele fez isso, ele pintou tudo de preto, toda aquela cromagem, todo aquele esquema. E aí entrou um processo de restauração. Ficou por 2 anos sendo restaurada, a máquina foi totalmente desmontada, explodida, como nós chamamos, né? Em itens,
e na ocasião não se falava muito em customização, né? A customização já existia, mas de uma outra forma. Cada um imprimia a sua personalidade em cima da máquina e tal, mas não propriamente com esse termo. Ou então a customização era casual, porque na falta de um tanque original, você puxa, ó, tem um tanque aqui desse jeito. Você se abraçava. Então acabava surgindo uma customização casual, né? Essa é a verdade. E era muito interessante, porque eu simplesmente classifiquei o que era cromado, foi para cromagem, o que era pintura, foi para pintura, o que era zincado, foi para zincagem, e assim nós ressurgimos, né, a minha Fênix, no caso. Então é isso. Essa máquina ficou muito conhecida, tive várias oportunidades de viajar, em algumas viagens de maior distância, ganhei alguns prêmios de máquina em melhor condição, máquina destaque, como foi o caso de Penedo 95, né? Então era um clássico, né? Além de ter sido aquela máquina da origem do filme, né, que eu falei, do Vigilante Rodoviário, que mais tarde eu tive a oportunidade de conhecê-lo pessoalmente, trazê-lo a Curitiba, fazer uma homenagem para ele em vida, né? Junto com o apoio aqui da Polícia Militar e tudo mais. E eu tenho foto dele, inclusive, na minha máquina, né, que era um ano mais nova da que ele fazia o filme. E, felizmente, essa é a grande família do motociclismo. No Brasil, nós não temos aquele histórico de maldade em cima do motociclismo, que muita gente, equivocadamente, se inspira muitas vezes, né, nos bad boys ou coisas assim. Não é isso. Nós somos uma grande família a nível nacional, né? Os grupos têm lá uma integração e tal, isso é interessante. O fato, um dos fatos mais marcantes, eu diria, de toda essa história do motociclismo, foi que uma vez com aquela primeira máquina, 47, eu estava descendo a Rua 15 e a máquina caindo a corrente, ou novato, né? Todo mundo um dia inicia a sua caminhada, eu ainda estava iniciando. E a máquina largava a corrente, eu descia, colocava a corrente, andava mais uma quadra, até que, numa parada daquelas, surgiu uma Panchavo 66, né? Que, por sinal, meu amigo Zeca teve a oportunidade de ser proprietário depois, de um grande amigo nosso, né, que já partiu para outra esfera. Ele parou, eu não conhecia ele, e falou: "O que que houve, garotinho?" Ele tinha esse perfil. Esse era o prefixo dele. E ele, veterano já, né? Veterano, mecânico, inclusive, da PRF na época, trouxe máquinas de Brasília, restaurou aqui. Mais tarde veio a restaurar a minha próxima máquina, então, que eu contei, da Panhead. Ele olhou para mim e falou assim: "Garotinho, você está andando sem eixo?" Eu, na época, assim, abaixado, com as mãos todas sujas, né, de graxa ali, olhei para ele e falei assim, de baixo para cima: "Poxa, mas se eu tô andando sem eixo, como é que a roda não cai?" Fui meio até áspero, para ser bem sincero, porque eu achei que era uma chacota, né? Ele falou: "Pois é, mas tá, né?" Pegou, virou as costas, foi para a máquina dele, subiu, ele ainda estava com a esposa dele, e foi embora. E eu peguei, andei mais um pouco, fui até uma oficina de um amigo nosso. Por sinal, eu vou ter o maior prazer em apresentá-lo para vocês. Eu considero ele como o Burt Monroe brasileiro. É um cara que, numa pequena oficina, forja, funde, torneia, fresa. É um motociclista dos melhores que eu conheço. E eu cheguei na oficina dele, ele falou: "Olha, tá caindo a corrente aqui, eu não sei o que é." Ele olhou assim: "Meu Deus, está andando sem eixo." Aí então eu vim descobrir mais tarde, aprendendo alguma coisa, que ela tem quase que um pouquinho da BMW, né? Em que segura a campana lateralmente. Então ela tem um dispositivo aqui do lado. Eu perdi o eixo. E na verdade eu ouvi um barulho de tilintintar assim no asfalto, né? Quase perto de uma linha do trem, aqui no alto da Rua 15. Mas eu não sabia que era aquilo, eu não estava portando nada que eu pudesse perder, mas era o eixo dela que eu tinha ouvido cair.
E ele falou, eu nunca vi isso em tantos anos de motociclismo, mas olha só. E claro que a roda fica fora de sintonia, né, do esquadro, razão pela qual caía a corrente. Então esse foi um episódio dos mais marcantes. Fiquei conhecido como o homem que andou sem eixo numa Harley em Curitiba. O Zeca sabe dessa história. E aí aquele amigo chegou na garagem, olhou para a máquina e falou assim, puxa, eu encontrei uma época uma máquina parecida com essa, um cara andando sem eixo ali na Rua 15. Eu olhei para ele e falei assim, puta cara, esse cara era eu. Ele falou, é mesmo? Daí eu falei assim para ele, rapaz, eu cheguei na oficina, o cara me falou, sabe que eu achei que você estava me tirando uma, né? Tirando uma com a minha cara. Ele falou, é, eu vi que você me falou de uma maneira, como é que não cai se eu tô andando sem eixo, meio ríspido? Eu virei as costas e fui embora. Eu falei, é, eu me lembro disso. Nos tornamos depois muito amigos, né? E fizemos uma grande amizade, viajamos juntos, tivemos a oportunidade de formar um grupo juntos, né? Uma história, uma família. E é daí que nós estamos até hoje. Muitos passaram, muitos se foram, né? E esse, inclusive, numa oportunidade, já com a minha Panhead indo para Boiçucanga, deu um tilt na minha bateria, e, diferentemente de outras máquinas, ela sucumbe, né? Pifar a bateria, ela pifa junto. E já era anoitecendo, nós tivemos oportunidade, então, de parar num bananal, próximo àquela região ali de São Paulo, né? O caminho de quem conhece sabe, tem muita plantação de banana. À noite, já caindo, e pedimos um pedaço de fio. Eu não sabia para que aquele pedaço de fio. Eu achei que ele ia fazer que chama-se hoje uma chupeta, né? Uma chupeta, e a gente ia tentar uma carga, alguma coisa, e uma família generosa disse, olha, eu vou ver o que eu posso servir vocês. Foi lá, demorou um pouco, e eu falei para ele, eu acho que nós vamos levar o cano, esses caras não vão voltar. Porque, pô, aqueles harleiros, tudo meio. A gente viajava, ficava sujo, ficava feio e tal. E não que a gente seja muito bonito, mas, de repente, veio a família novamente com um pedaço de fio, com um interruptor no meio, generosamente falando assim, olha, eu não achei um pedaço de fio para vocês, mas se isso aqui puder servir, eu tirei do meu abajur, tá aqui para vocês. Aí o meu amigo olhou assim o cumprimento, pegou na máquina, fez assim, eu acho que dá. Eu, Paulinho, o que você pretende fazer? Cara, eu vou ligar aqui na minha bateria, vou fazer um jump na tua e nós vamos tocando. Eu confesso que eu fiquei com medo, sabe? Falei assim, puxa vida, apesar de que nós tínhamos uma sintonia muito grande de tocar juntos, né? Como dizia o nosso amigo Zeca, em formação de combate, que a gente se aproximava extremamente juntos, né? A ponto de um tocar a máquina do outro, né? Um tocar o acelerador e a sua máquina ao mesmo tempo. Isso você tem que confiar muito no parceiro, né? Quase que em sintonia de aviões aí da Esquadrilha da Fumaça, vamos dizer assim. Então, graças a essa confiança que a gente já tinha previamente, eu, apesar do medo, mas o medo é um dispositivo interessante. Quem perde o medo, perde a lucidez e, consequentemente, a vida também, né? Eu tive a oportunidade de conhecer pessoas de várias ordens que perderam o medo e, dali para frente, perderam a vida. Então, o medo é interessante. Ele plugou a máquina dele na minha, ligamos a máquina. Nisso, o dono do fio falou assim, meu Deus, vocês vão assim? Vamos assim. Eu vi que ele teve uma sensação de que se arrependeu de ter dado o fio. Foi visível. Ele falou, vocês vão assim, vocês vão se matar e não sei o quê. E mais um amigo que parou com uma Toyota Bandeirante, que estava afim de colocar a máquina em cima, ele falou assim, olha, a minha não podia ligar a luz, né? Ia gerar conflito com a dele. Ele iluminando. E esse camarada, de um veteran car lá de São Paulo, falou assim, eu vou clareando vocês aí e tal para ver. E a chegada de Boiçucanga é muito complexa, porque ela é uma estradinha parecida com a nossa Graciosa aqui nos últimos momentos, né? Então nós tínhamos que fazer aquela tocada em sintonia, porque qualquer separação, alguma coisa além de poder gerar um curto numa máquina, podia eventualmente ter um incêndio, alguma coisa assim, né? E nós ali.
a máquina dele tinha um garupa. E esse garupa, a função dele era manter o fio em sintonia, sabe? Para não deixar ir no chão, para não engatar na roda. Então o carona, vejam que carona é interessante, hein? O carona, desde o filme lá, Easy Rider, né? Teve uma grande participação, aquele carona. Então esse carona também era interessante. Ele ia dando fio, dando corda, mais, menos, alguma coisa assim, mas não havia muito o que fazer. E nós chegamos atrelados em Boiçucanga com isso aí. Que mais tarde até, esse jump, né? Na eletricidade a gente chama isso de jump. Foi classificado pelo nosso amigo Zeca, ou Zeca Bala aí, como cordão umbilical. Nunca tinha pensado em uma coisa tão sublime, vamos falar assim, cordão umbilical. E foi verdade mesmo, né? Porque uma máquina foi alimentada pela outra, né? E nós chegamos lá. E os coordenadores do evento na época, Balaios e outros lá, organizando a chegada do pessoal, um para lá, outro para cá. Daí nós chegamos em dois assim, o cara... E nós indo. Um para lá, outro para cá. E nós... E ele, não, um para lá, outro para cá. Cara, nós não podemos, nós estamos atrelados aqui. O cara olhou, meu Deus do céu, rapaz. Vocês vieram assim da onde? Ah, lá de uns 80 quilômetros daqui. Puta vida. Chamaram, fotografaram. Eu, para ser sincero, não tenho esse registro, né? Mas eu sei que alguns aí têm isso. Então é aí que surgiu toda a nossa história, né? Do motociclismo. E felizmente preservamos essa amizade até hoje, cultuamos isso, independentemente de interesses diversos, né? Que a vida mesmo vai apresentando e os caminhos se dividem. Então é assim, né? Eu venho de companhia aérea, trabalhei muito tempo na Varig e tudo mais, meu rosto era peladinho, né? Depois eu migrei para o turismo e tive a oportunidade de me tornar dono da minha própria imagem. E com isso a barba cresceu, né? Essa barba na época muito preta, como aquela que daria a impressão de passar graxa no guete, né? Não fazendo merchandise. Essa barba veio com o tempo, foi crescendo e numa época eu tive a oportunidade e a curiosidade de me vestir de Papai Noel e fazer um passeio. Aliás, isso foi até por na época da fundação da primeira loja Harley Davidson de Curitiba, né? Então nós organizamos um tour, isso foi lá em 2000, para ser exato, né? Aí nós fizemos um tour pela cidade e tudo mais, que aliás esse esquema de Papai Noel harleiro, isso é uma coisa, não é uma criação minha, né? Na verdade eu me inspirei naqueles harleiros americanos que fazem altos desfiles, né? Todos vestidos de Papai Noel, só que aqui era inusitado. Então eu tive a oportunidade de fazer isso, pintar a minha barba com tinta branca de camiseta, que era uma coisa complicadíssima, né? E Rorex ainda no bigode e assim por diante, para ficar alguma coisa parecida. E nessa ocasião, inclusive, veio aí a minha marca do Capitão Moita, né? Pelo boné, pelo estilo, alguma coisa assim, e virou uma marca registrada, Capitão Moita. Ho, ho, ho! Agrade a quem você ama. Está sem tempo? Seja original. Mande sua mensagem virtual de Natal. Papai Noel entrega para você onde quer que seja. Ho, ho, ho! É uma grande oportunidade sobre tudo isso, fazer um relato, né? Ter aí esse big portal que a The Riders está lançando no sentido de você passar essa mensagem para os que estão vindo, né? O motociclismo se confunde muitas vezes com algumas questões aí de poder aquisitivo, alguma coisa assim, o pessoal confunde isso. Por si só isso é seletivo, né? Ele elimina, eu sempre digo que a Harley como biologia, ela elimina o elemento que não é do meio, né? É assim que acontece, essa é a minha visão, né? E a The Riders aí está abrindo esse portal para que outras pessoas, né? Assim como eu tenho uma página do motociclismo, cada um tem uma página,
E reunindo todos, né, nós podemos aí formar um grande livro. Isso a The Rider está fazendo de uma maneira espetacular. E para esse pessoal que está chegando agora, é muito interessante, sobretudo, perceber que o motociclismo é, antes de mais nada, uma grande família. Né? Aquela pessoa que entra no motociclismo sem esse espírito é uma das primeiras que não vai emplacar, não vai sobreviver. Porque o motociclismo, antes de mais nada, é espírito de irmandade. Isso, sobretudo, até por um esquema, como eu falei, das antigas, que era um esquema de sobrevivência, ainda continua. Porque numa estrada, se você tiver um bom parceiro, né, você está amparado. É esse o espírito. Hoje não se tem registro de arruaceiros, nada nesse sentido. Então essa juventude que está vindo tem que, antes de mais nada, saber verdadeiramente o seu estilo. Não basta ter Harley. O camarada tem que ter o espírito de ser harleiro. Então, para esses que estão vindo, né, eu desejo as boas-vindas aí. Eu, Capitão Moita, em nome de toda a Irmandade dos Cavaleiros de Aço, aqui na sede dos Anarcobikers, muito bem recebido, por sinal. Como eu disse, nós somos uma grande família e somos um grande motoclube. Curitiba é um grande motoclube. Né? E que todos que chegarem aqui sempre serão bem-vindos. Muito obrigado pela oportunidade, estarei sempre às ordens. Look at them boots, he's gone country. Back to his roots, he's gone country. A new kind of suit, he's gone country. Yeah, he comes. To LA, but he's got a house in the valley. But the bills are piling up, and the pop scene just ain't on a rally. And he says, honey, I'm a serious composer, schooled in voice and composition. But with the crime and the smog these days, this ain't no place for children. Lord, it sounds so easy, it shouldn't take long. Be back in the money in no time.